Oi, pessoal! Hoje eu vim conversar com vocês sobre dois livros incríveis do mesmo autor, que são esses dois aqui, ó, Nas Noites Árabes e A Casa do Califa, do autor Tahrir Shah. Então, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu me chamo Raíssa Carvalho e eu tô sempre aqui falando sobre livros, sobre as minhas leituras e trazendo dicas e sugestões para vocês, tá bom? Bom, hoje eu separei aqui dois livros. O último desses aqui que eu li foi esse aqui, Nas Noites Árabes, Uma Caravana de Histórias. Eu vou tentar botar assim para ver se vocês vão ler direitinho. Acho que dá pra ver. Então, gente, esse aqui eu terminei de ler recentemente. E A Casa do Califa foi um livro que eu li já tem mais tempo, do mesmo autor. Então, esse foi o primeiro lido. Eu amei, achei assim, o jeito de contar as histórias, de uma criatividade, assim, de uma energia, é engraçado, histórias bem, às vezes, complicadas, né, tensas, mas o jeito do Tahrir contar a história torna tudo muito leve. Vamos começar do começo. Então, o Tahrir Shah, eu vou botar aqui uma foto dele pra vocês verem, ele é ali um cara com origem anglo-afegã, né? E ele vivia em Londres e decide sair de Londres com a sua família e ir morar no Marrocos, né? Ele decide que vai morar em Casablanca e aí ele compra uma casa em Casablanca e se muda com sua esposa e filhos. Isso nós estamos falando de A Casa do Califa, que é como é conhecida essa casa que ele adquiriu. Nesse livro aqui, não, A Casa do Califa, um ano em Casablanca. Nós vamos acompanhar o primeiro ano dele, da família dele, lá em Casablanca. E como foi a reforma da casa, né? Como foi os primeiros meses, as dificuldades que eles encontraram ali, né? Numa experiência totalmente nova, né? Sair, como ele fala aqui nesse livro, sair de uma cidade cinza como Londres, uma cidade de pessoas que vivem cada uma no seu mundinho ali, isoladas, para uma comunidade totalmente diferente como é Casablanca, cheia de significados, de rituais, de tradições. E essa adaptação não foi nada fácil. E aí ele fala tudo isso aqui nesse livro de maneira assim, gente, eu acho que eu nunca ri tanto com um livro como eu ri com A Casa do Califa. É muito engraçado. Ele conta histórias assim de uma maneira fabulosa. Então, assim, coisas tensas mesmo, sabe? De pessoas maldosas que tentaram se aproveitar dele, da família dele, das dificuldades ali com os empregados da casa, porque quando ele comprou a casa, ele automaticamente acabou adquirindo o direito dos empregados, né? Então, são empregados que trabalham ali há muitos anos. Então, quando a casa foi vendida, eles continuam trabalhando para a casa, eles são funcionários da casa. E ali é uma coisa da cultura marroquina, né? Então, é difícil de um ocidental entender. Mas o autor explica exatamente aqui o que é que acontece e ele vai falando das dificuldades dele com esses empregados e das adaptações, né? De como o trabalho foi difícil de encontrar mão de obra, por exemplo, para refazer ali uma fonte que tinha no quintal da casa, né? E a fonte, ela é toda de, ela é feita de mosaico de azulejos. E aí, como é difícil negociar com os artesãos ali, né, para fazer aquele mosaico e a crença deles também nos djins, né, que são ali os gênios maus que os empregados acreditavam que estavam alojados ali nas paredes da casa que ficou muito tempo desocupada. E muitas outras coisas são os relatos aqui desse primeiro ano da família dele, da família, né, em Casablanca. E aí a gente tem aqui uma total imersão na cultura marroquina, na cultura árabe, né? E ele fala dos valores e do que ele vem aprendendo, foi aprendendo dentro desse primeiro ano. É divertidíssimo. Eu li, fiquei completamente apaixonada.
É um livro até gordinho, deixa eu ver quantas páginas tem. São 350 páginas. E aí, assim que eu terminei a leitura, eu fui procurar outras coisas do autor e eu encontrei esse, Nas Noites Árabes. Eu adquiri na estante virtual na época. Eu lembro que eu paguei bem baratinho. E ficou aqui em casa e eu sempre com muita vontade de ler, mas acabei adiando. E aí que recentemente eu peguei e comecei a leitura dele. Eu demorei para terminar esse livro, mas não porque ele é ruim. Muito pelo contrário, eu economizei o tanto que eu pude, porque é um livro maravilhoso. Aqui é uma caravana de histórias e é isso. Ele aqui vai falar muito mais da cultura árabe, né? E da sua experiência morando na comunidade marroquina, ali em Casablanca, né? Morando e como ele se empenhou para participar, para entender, para fazer parte, né, e respeitar ali aquela cultura que para ele já era muito familiar, porque o pai dele era afegão. E ele fala no começo do livro que o pai dizia que eram culturas muito próximas, muito similares, não em questões assim dessa ritualística que tudo tem um porquê. Os valores que envolvem as amizades, né? Os votos de confiança, né? A confiança que se tem na palavra do outro, os favores, né? A troca de favores. Ele fala muito disso aqui nesse livro das Noites Árabes, dessa cadeia de favores. Então, se alguém lhe pede um favor, aquela pessoa vai ficar te devendo um favor. E aí você vai fazer um favor para ela e você vai ficar e ela você vai ela vai ficar te devendo um favor. E você vai pedir, e aquilo vai virando uma cadeia, uma rede de favores e que nunca será quebrada. E assim, você também não pode negar. Você não pode negar um favor, é muito falta de educação mesmo. Bem, eu já tô aqui divagando. E aí, esse livro, ele vai contar muito mais da cultura marroquina. Dos valores, da importância, principalmente da tradição oral da cultura marroquina, né? E ele vai sempre falar da diferença entre Ocidente e Oriente. Então ele tá sempre dizendo: ah, aqui na cultura ocidental criou-se o hábito de consumir uma informação muito mais rápida, né? De quanto mais livros se lê, se julga, né, mais inteligente. Isso é uma crítica que ele faz o tempo todo aqui nesse livro. E ele diz que a cultura árabe, ela tem o costume da repetição. Então, a tradição oral, por exemplo, de você ouvir as mesmas histórias, né? E sempre que você ouvir aquela história, você tirar um novo aprendizado dela. E ele fala da importância disso, de como isso é significativo, como isso faz parte mesmo ali da cultura árabe, né? Então, quando ele coloca aqui no subtítulo Uma Caravana de Histórias, é porque o tempo todo aqui ele vai ter contato com pessoas, ele vai falando, vai dando relatos aqui de histórias do dia a dia dele, né? Então, histórias enquanto ele mora lá em Casablanca, nessa casa do califa. Então, ele menciona a casa do califa aqui o tempo todo. E ele vai falando: ah, encontrei tal amigo no café, estávamos conversando sobre isso, e aí ele me contou essa história. E aí ele vai contar a história. É muito, muito gostoso. Dá pra ler bem devagarzinho, desfrutar cada um desses encontros e cada uma dessas histórias. Tem uma passagem aqui engraçadíssima de um amigo que ele fez em um desses cafés, né? Que é algo característico do Marrocos, esses cafés onde só homens entram ali e ficam fumando, tomando café e conversando entre si, e ali eles vão criando elos de amizade. E aí um desses amigos fala para ele que precisa que ele vá até o deserto, né, a pegar um sal para uma cerimônia de casamento, e que só serviria o sal daquele lugar. E que ele não pode ir, que gostaria que o Tahir fosse lá para ele. E aí ele
Fica, meu Deus, agora eu vou ter que me deslocar, porque ele não podia negar esse favor a esse amigo. E aí ele vai atrás desse sal. E, gente, o desfecho dessa história é das histórias mais engraçadas, mais interessantes aqui. E é aquele tipo de história assim, gente, que de tudo se tira um aprendizado, sabe? Então, de toda dificuldade, ele deixa você refletindo ali o que foi que ele aprendeu com aquilo, o que foi que ele ganhou com aquilo. É lindo, são livros, assim, muito bem escritos. Como eu disse a vocês, ele tem uma magia na escrita que deixa tudo muito divertido de ler. E eu, particularmente, amo, né, esse contato com outras culturas através da leitura. E aqui a gente sente como se estivesse lendo realmente um romance. Porque, assim, são histórias tão mirabolantes que você fica, meu Deus, não é possível que isso tenha acontecido. Ele tá inventando, não tem condições. Mas não, ele fala aqui que são relatos mesmo da vida dele, né, e que ele transformou em livros. Esse livro aqui, ele vai falar já no final, eu não tô estragando a experiência de leitura pra ninguém, mas ele já vai falar lá no final que é uma tentativa, né, de mostrar um outro lado da cultura árabe para o Ocidente, né? Que ele fala que o Ocidente recebe muita informação sobre bombardeios, sobre guerra, sobre a violência que se pratica em nome de uma religião, né? Que no caso aqui estamos falando do islamismo, mas que a religião em si não prega isso, né? Que a vivência ali entre aquelas pessoas não é a informação que o Ocidente costuma receber, né? Não costuma receber a informação correta. E aí ele faz aqui um apanhado, através desse apanhado de histórias, ele tenta mostrar pra gente um pouco dessa cultura e mostra pra gente como é diferente, como são pessoas generosas e como eles são na sua vivência, né, no dia a dia. Eu achei muito bonita a intenção da escrita do livro e eu acho que funcionou. Eu gostei muito, muito, e terminei os livros, né, com vontade de conhecer o Marrocos. Quero saber de vocês aí, se vocês já leram alguma coisa que se passa no Marrocos, deixa a indicação aqui nos comentários e vamos continuar a conversa por aqui, tá bom? Um cheiro, deixa seu like e até a próxima.